Essa é a maior mobilização que aconteceu no Brasil nos últimos 20 anos. Milhares de caminhoneiros parados há oito dias reivindicando melhores condições de trabalho, principalmente em relação aos aumentos do preço de combustível no país. Este caminhoneiro está com seu veículo guardado, já que, segundo ele, manter o custo do trabalho não está compensando o frete está caro certo a despesa de alimentos mesmo tão caro pneu está caro manutenção e esse preço acessível do óleo aí não tem condição da gente rodar entendeu fica dificultoso, é, até para a gente mesmo para a gente transportar o alimento para a gente né e aí fica difícil Se a gente não entrar num acordo aí urgentemente o Brasil vai parar o pano de fundo da manifestação envolve uma discussão antiga no país a alta carga tributária no caso do combustível, muito tem-se falado sobre o COFINS, que é a Contribuição para o Financiamento da Seguridade Social, um tributo cobrado de pessoas jurídicas e que tem sua incidência pela receita ou faturamento das empresas. O governo vem sendo pressionado para a retirada do PIS COFINS do preço do diesel, mas argumenta que teria um impacto nos cofres públicos de mais de 10 bilhões de reais anual. Segundo este economista, o governo tem condições de realizar este corte. Essa redução da PIS e COFINS ela, ela atinge um percentual muito pequeno. Até porque o governo tem uma certa, às vezes, digamos assim, uma certa gordura para queimar em, na questão orçamentária. Agora, o que, o que ocasionou tudo isso é porque a Petrobras ela mudou a sua política. Né? E essa política é atrelada à política do câmbio. Ou seja, todo o preço do combustível está atrelado à política monetária, que é o câmbio. Como o dólar. Aumentou em relação ao real e isso ocasionou aumento de combustível, porque o nosso petróleo aqui, a nossa produção de petróleo é petróleo cru, então ela é refinada fora. Com a ref, o refino fora, isso ocasionou, por exemplo, um custo, principalmente para o combustível voltar para o Brasil. E ele volta e volta um pouco mais caro. A greve dos caminhoneiros acabou evidenciando outro problema no Brasil. A falta de alternativas no transporte de cargas, onde cerca de dois terços desse serviço são realizados por rodovias. Além disso, a falta de investimentos na malha rodoviária acaba encarecendo ainda mais o custo de transporte de cargas no país. A estrutura rodoviária brasileira é de 211 mil quilômetros. Já em países como a China e Estados Unidos, essa cobertura chega a 4 milhões. E além disso, a péssima qualidade das estradas também atrasa o transporte, que, consequentemente, fica mais caro. O governo precisa repensar os investimentos no sistema modal, aplicando geralmente no sistema ferroviário. Né? Mas é aplicar os investimentos e fazer a sua início, conclusão e fim, e dar início à sua operacionalização. Segundo, o governo precisa entrar na questão da do, do questão do subsídio porque determinadas empresas como é, determinadas empresas precisam de subsídio principalmente empresas que, que transportam massa